verdades se transformam em dogmas no instante em que são contestadas. Assim, todo homem que expressa uma dúvida define uma religião. E o ceticismo de nosso tempo não destrói realmente as crenças, ao contrário, ele as cria, dá-lhes seus limites e sua forma simples e desafiadora. Nós, que somos liberais, outrora consideramos o liberalismo levianamente um truísmo. Agora isso foi contestado e nós o consideramos ferozmente como uma fé. Nós, que acreditamos no patriotismo, outrora o achávamos razoável e não pensamos mais nisso. Agora que sabemos que é incompreensível, o consideramos correto. Nós, que somos cristãos, nunca nos demos conta do grande senso comum filosófico que é inerente a esse mistério, até que os escritores anticristãos o apontaram. A grande marcha de destruição mental continuará. Tudo será negado. Tudo se tornará uma crença. É razoável negar a existência das pedras na rua, será um dogma religioso afirmá-la. É uma tese racional afirmar de que estamos todos em um sonho, será uma sanidade mística dizer que estamos todos acordados. Velas serão acesas para atestar que 2 mais 2 são 4. Espadas serão empunhadas para provar que as folhas são verdes no verão. O que nos resta é defender não apenas as virtudes e sanidades inacreditáveis da vida humana, mas algo mais incrível ainda, este imenso universo impossível que nos salta aos olhos. Devemos lutar por prodígios visíveis como se fossem invisíveis. Ficaremos a olhar para a grama e o céu impossíveis com uma bravura bizarra. Seremos daqueles que viram e ainda assim acreditaram.